É na entrada da feira que aparecem as primeiras dificuldades. A de estacionar é uma delas. Isso não prejudica apenas a freguesia, mas também os próprios feirantes. Aqui é necessário dividir o espaço com os caminhões, que chegam com as mercadorias. Dentro, quem nos acompanha é o gerente de produtos da Fundação de Vigilância Sanitária. A primeira observação é a forma como as bananas ficam expostas. É para estar em cima de estrados, que facilita a ventilação e a limpeza delas, né, depois de ser recolhidas. Além disso, tem muito produto acumulado um em cima do outro. Então isso dificulta, né, a limpeza e a higienização desse material. As mercadorias não param de chegar e tem que ser assim. Afinal, Manaus ainda não dispõe de uma central de abastecimento. Chega hoje, abafa, amanhã já vai embora, já entra outra. É produto perecível, então a gente vende rápido, distribui para Manaus toda. Apesar da rotatividade dos produtos, por aqui nem todos conseguem seguir os padrões básicos de manipulação dos alimentos. Celso faz o possível para manter tudo organizado. Usa até luvas para não ter contato direto com as bananas. Está tudo limpinho aqui, toda bem organizado. A banca é tudo limpa, a banana tudo bem direitinho, bem cuidado. Cliente vem rápido aqui. Cliente vem rápido. 80% dos produtos que são comercializados na Feira da Banana vêm de outros estados, como diz a comissão gestora desta feira. Aqui, eles estragam muito rápido em razão do clima. As alternativas encontradas pelos feirantes é fazer como esse aqui, ó. Colocou um ventilador em cima dos sacos de cebola. Isso não seria necessário se a feira tivesse um espaço para que os 130 feirantes armazenassem seus produtos. É verdade, principalmente no caso de banana, que são produtos que chegam às vezes com 8 dias de viagem, já chega praticamente passado. É um produto que a gente tem que vender ligeiro, porque senão estraga. A feira tem 20 anos e nenhum projeto foi apresentado aos feirantes sobre a possível construção de um depósito. Enquanto isso, a FVS alerta aos trabalhadores da feira cuidado redobrado com os alimentos, principalmente porque entre corredores da feira, vez ou outra, surgem alguns animais. Um animal circulando dentro de uma feira dessa aqui, que os alimentos são colocados no chão, certamente vai contaminar o produto. E aí quando o cidadão for consumir esse produto, irá certamente pegar uma zoonose ou outra doença veiculada nos alimentos. Hoje a Feira da Banana é referência nas vendas de frutas e verduras. Boa parte dos comércios que ficam nos bairros de Manaus revendem os produtos da feira. Em média, passam por aqui 5 mil pessoas por dia, segundo a comissão gestora.